conheço, Raquel. Hoje vocês vão passar uma semana com a Marcela na loja dela. E no final da semana, uma coisa com a loja vai acontecer. Eu não vou contar, vocês vão ter que assistir. Antes de assistir o vídeo, já dá seu like e se inscreva no canal, caso não seja inscrito. Check your style. Did your friends just come and hang out? To the bar and to the back. I just wanna touch you, boy. Like a shot from the dark. Yeah, we girls, we know how to rock. To the edge and back. We make the stars shine, make the stars shine bright. Hey, hey, come with me now. You're the best thing inside of this party. Toda reformada e agora tá bem mais linda.